Alexandrina, enquanto tu tá penando frango, É. vamos explicar o que é que tu vai fazer hoje aí. Eu vou fazer galinha ao molho pardo. O que que é a galinha molho pardo? Explica pra quem não É conhece. com sangue da própria galinha. Aí pega o tira o sangue da galinha e bate com vinagre e um pouco de água. Aí depois que põe para depois que cozinha a galinha, que põe ele dentro. Tá, depois, Hã? no finzinho, na hora No que. finzinho, é. Aí que põe. É uma delícia, gente. Mas aí, você vai abrir a galinha, você vai usar os miúdos, vai usar Só tudo. as tripas não, só o coração, a moela e o fígado. E o fígado. É. O rim também. O rim também. Galinha tem rim? Alexandrina, lógico que tem rim. Tem rim. Todo mundo. Todo mundo tem É rim que não tem. rim. Tem sim. Mas aí, você dá uma refogada e coloca. Não, cozinha ela. A cozinha primeiro? Cozinha ela e depois que põe o sangue. Por último que põe o sangue. Tá. Mas assim, você nem refoga antes com os temperos, nada? Refogo, refogo. Ah, um pouquinho, dá uma refogadinha. Dá uma refogadinha. Depois cozinha. Depois cozinha. E a última coisa é molho pardo. A última coisa é pôr o sangue. A cabeça não põe. A cabeça não. Não, só o pescoço. A cabeça, nem o pé você não gosta. O pé eu ponho. Ah, o pé você põe. Eu ponho porque é de galinha. Dessas galinhas aqui, eu ponho. Caipira. Caipira eu ponho. Ah, porque se fosse de galinha de granja Eu comprada assim, ponho, não. mas não. Eu não gosto, não. E esse frango aí, você chama molho pardo, né? É, molho pardo. Com quem que você aprendeu? Com a dona Senhora. Dona Ciá, de novo. Quase tudo foi com a dona Senhora. Quase tudo. Menos as da televisão, né? Menos a televisão. Põe mais aqui. Isso aí é pra tirar as penas, né? É, pra tirar as penas. E a pelezinha do pé. Olha. Mas hoje em dia ninguém nem quer matar mais ninguém. É isso que eu tava pensando, né? É porque o povo tem preguiça de matar. Tem gente que nem sabe matar também. Tem gente que não gosta de fazer isso aqui. E já compra tudo pronto. Mas então, vende sangue pronto em algum lugar Não, assim? não, não vende Aqui em nem. São Paulo, Eu não, não né? compro. Mas você se vender, você não Se vender, compra. também não compro. Mas parece que lá pro Nordeste vende, viu? O povo andou falando. Mas eu não compro, não. Porque você não confia? Porque eu não confio se é sangue de galinha mesmo. Ah, você acha que pode ser sangue de outra coisa? Pode. Oxi. Eu não Tu é gosto. desconfiado, hein, Alexandrina? Eu sou, não é? Não. É a mesma coisa de você fazer. Vai numa coisa. Comprar sarapatel. Vai lá saber do que é aquele sangue. Como não? E na dona Sinhá, os temperos eram igual ao seu que você vai fazer hoje, Era não? igual o meu. Só que hoje vai ficar bonito, porque vai pôr pimentão colorido. Ah, é pimentão colorido que a minha mãe pediu, É, porque que quer aí ela comer. pode comer. Aí ela pode Do comer. verde ela não consegue, não. Ela mandou agradecer pra você, viu? Então. Obrigada. De nada, filho. Obrigada. Que hoje ela vai comer Vai. molho pardo. Ela ficou com desejo quando eu Ah. falei. É que isso aqui é uma comida muito difícil também, né? Não tem em qualquer lugar, né? Não tem. Você sabe como ela chamou? Galinha cabidela. Já ouviu falar esse nome também? Já, mas a cabidela é se limpar as tripas. Faz sem tripa, é isso que você tá Não, falando? a cabidela é das tripas. Ah, é? Se você limpar as tripas e fazer a cabidela, e fazer as tripas, aí que chama a cabidela. Tá, mas daí é sem a carne? Só as tripas? Só as tripas. Ah, é Só só as tripas? as tripas. É. Se tiver gordinha, dá até pra fazer. Ah, não, mas isso aí tem que usar carne, né? Porque um frango desse tamanho aí. É. E ele tá amarelinho. Esse é verdadeiro mesmo. Esse é verdadeiro, é. Esse é verdadeiro, ó. Ele tá bem amarelinho. Depois você bota em cima do fogo aí pra Depois eu queimar essas ponho ali penas. no fogo. Como é que você chama isso de botar em cima do fogo aí pra Pra sapecar. sapecar, é? Sapecar. Sapecar o frango. Vamos sapecar o frango. Alexandrina sapeca, Sapeca. sapeca o frango. Sapeca o A frango. dona sapeca, sapeca o frango. Ué. Olha, já tá bom de pôr, porque eu vou. Depois eu passo fubá nele. Você passa fubá? É. Como é isso?
pega o fubá e passa nele pra tirar esse ranho que ele tem, que a galinha tem. Ah, é tipo de uma gosma que é, fica? Daí passa nele. Aí o fubá pega aquele negócio. Aham, é. Entendi. O fubá, ou farinha de mandioca, qualquer um serve. Qualquer um serve, né? Qualquer um serve. Agora vamos pôr ele. Doida, né? Só um pouco. Agora vamos pôr aqui de novo. Pra ele endurecer. Pra endurecer? É. Ah, você joga na água quente pra endurecer? Pra endurecer, é. Tipo, dar uma cozinhada, será que é isso? Não, ele fica firme, a carne dele fica firme. Ah. Não fica molinha, ó, tá vendo? Ó? É, enrijeceu, é. É. Pra limpar é bom. Mas ainda tem o que limpar aí? É, claro. Nossa, aqui tem que usar óculos pra limpar. Tem que usar óculos? É sério? Deixa ele aqui esfriando que eu vou pegar o outro. Depois você dá o repasse final. Depois eu dou o repasse final. Aquele vinagre que você botou lá no sangue é pra talhar mesmo? Não, é pra não talhar. É pra não talhar? É pra não talhar. Ah, eu pensava que era pra talhar. Não, é pra não talhar. É pra ficar líquido. É. Olha só, eu pensando que é o contrário. Aquilo é muito gostoso. Só que tem gente que não acha o sangue ou não gosta do sangue, é. Que pega e faz de chocolate preto. Aff, deve ficar muito esquisito, né? Não, eu já comi e não fica tão ruim, não. Não fica tão ruim? Não. Pô, trocar chocolate por é, sangue... É, mas o certo é o sangue. Ele tá... Ele é novinho, ó, tá vendo? Como... É novo, é muito novo. É por isso que ele tá difícil de limpar, por isso, ó. Quando ah, é? Ele é... Quando ele é frango velho, é rapidinho a gente limpa. Ah, pensei que era o contrário. Não. Quando ele é velho, rapidinho a gente limpa porque ele não tem esses canos. Cano? Cano. É. A pena é mais grossa? A pena é... Não tem essas peninhas miudinhas, tá vendo? Ah, tá. Aqui, ah, entendi. As peninhas miudinhas é mais difícil, é. Né, de pegar. É. Que é, Xaninha? Quando a gente morre, a gente tem que passar no fogo assim também? Você tá perguntando pra mim? É. Ué, como que eu vou saber uma coisa dessa, Xaninha? Por então, que você acha que eu porque sei? Porque o povo diz que tem o fogo do inferno, isso aqui, quando a gente passa no fogo, tem isso? Ué, mas você não vai pro céu? Mas você tem alguma dúvida? Primeiro acho que passa no fogo pra depois... pra purgar o resto de, pra purgar de pecado. Pois é. Ó, você quer saber de uma coisa? Eu acho que essa história de céu, inferno, purgatório, é tudo aqui na Terra. Tudo aqui na Terra. A gente já purga tudo aqui. É tudo aqui. Também, ó. Aqui faz, aqui paga. Pois é. E isso aí é uma coisa que eu acho que a gente escolhe, sabe? Uhum. A gente tem uma consciência pra saber o que é certo e errado. E pois quando é. A gente faz o que é certo, a gente ganha recompensa. E quando faz pois o que é, é errado, tem verdade. Paga o preço. Uhum. E quando faz o mais ou menos, vai pro purgatório, eu acho. Acho que é assim. Agora vai limpar eles? Agora eu vou limpar. Mas vai primeiro... abrir os bichos? Não, primeiro eu vou limpar. Eu vou lá buscar fubá. Ah, tem que passar o fubá, é verdade. Tem que passar o fubá. Eu vou estar de óculos. Ok. Mas... Espera um pouquinho, eu nunca vi a Alexandrina de óculos. Ô, oh, gente, eu não sou velha não, mas hoje eu estou de óculos. É pra quê? Pra achar as penugens? Pra achar as penugens da galinha. É. Gente, a mulher é detalhista, hein? É. Mas eu esqueci da faca. Faca? Ou tem outra aí? Ó, oh, tem uma faca aí, ó. Não, não era essa. É muito grande. É muito grande agora. Quer que eu vou buscar uma faca pequena pra você? É, vê que onde que eu deixei. Valdomiro? Aquela faca do sangue. A faca do sangue tá aí, a que eu matei? Vê que ela tá aí. Essa daqui é muito grande. Gente, isso que é uma cozinheira cuidadosa, hein? É, tem que... Nossa, o seu Pedro também era assim, quando ele tirava ia... Tirava tudo. Nossa, ele tirava tudo, menina. Mas por que se não tirar isso aí dá gosto? Ou é pinica na boca? Não, é que tem que limpar, né, Chico? Não é o certo. Não é o certo. Não, não é o certo. O certo é o certo, né? O certo é o certo. Então agora você vai jogar o fubá aí dentro. É, eu vou... Dentro não, passar por fora. Passa fubá, é.
Mas ele parece tão sequinho. Ah, o quê? O frango. O frango é, mas é que precisa. Pra tirar o... Um cheiro que, ele, que a galinha tem. Ah, é pra tirar tem. Um cheiro, então. É, um cheiro que a galinha tem. Posso cheirar? Pode. Vou cheirar, então. É, tem é. Cheiro de galinha. Cheiro de galinha, mas mesmo assim... Mesmo assim tem que passar. E não tá muito forte, não é aquele... Não, essa daqui não. Não tá forte mesmo. Não, ela tá muito... Suave. Suave. Já pode passar fubá aqui. Agora é o fubá. É. Mas pode ter água? Ah, é com água? É. É que... Ah, eu... Assim, ó. Ah, eu pensava que você passava o fubá, né? Ah... Passa um creme de fubá. É, um creme de fubá. Então você não dá uma fritada nisso aí, né? Antes. Dá. Dá com os temperos? Ah, tá. Mas assim, não é fritar só no óleo, né? Não, fritar só no óleo. Junto com os temperos. É junto com os temperos. Porque, até porque essa galinha ela vai estar tá molinha, sabia? Ela é já nova. Vai estar tá bem mole mesmo. Essa galinha ela é nova. Acho que os dois são novos. Os dois é novo, é. É. Bem novo. Bem novo, porque olha, a pele com água quente ela já tá soltando, ó. Das outras galinhas eu tiro essa pele. Quando é velha? Não, das galinhas da, que a ah, gente de compra, granja sim. De né? granja eu tiro a pele. Mas dessa aí não. Dessa daqui não. Essa pele é boa. É. Essa pele aqui é muito boa, mas das outras a gente tira. Ó, bom. Quer cheirar agora, senhor? Quero. Vai. Quero ver, vamos ver. É, saiu o cheiro mesmo. Falar, né? Alexandrina tá aí. Alexandrina tá aí. Saiu mesmo. Sai esse cheiro de galinha. Olha, cheiro. Aprendi mais uma. E agora, ó, vou soltar a água. Isso aí do fubá você aprendeu com a dona Sinhá? A dona Sinhá também. Quando ela não passava fubá, passava farinha. Farinha. É, farinha de mandioca faz o mesmo resultado. Muito interessante. Alexandrina, o que que vai nesse frango para acompanhar? Que salada, que... né? Eu trouxe alfa. Salada, você viu, tá, né? Eu vi. Mas não vai arrozinho, uma batata? Batata aí não tem. Tá, mas arroz você vai fazer. Arroz eu vou fazer. Um arroz branco com feijão. Aham, arroz, feijão, eu vou fazer. Nossa, eu ia fazer arroz. Vamos abrir ela. Já vai abrir? Já, peraí. Começa por onde? Começa por aqui, assim. Como é que chama esse pedaço aí? Sobrecu. Sobrecu? É, sobrecu. É aí que tem aquela gordurinha? É, mas eu tiro. Todo mundo tira isso, é, né? É. Aqui se chama de mandinga. Mandinga? É. É isso que a turma chama de mandinga isso também? Isso que se chama de mandinga. O que, que será que tem a ver com mandinga, né? Que o pessoal está fazendo uma mandinga aí? É. Isso aqui se chama de mandinga. Será que é usado essa parte para fazer alguma coisa com trabalho? Não, eu acho que é o nome deles mesmo. O sobrecu é a mandinga, é isso que tá falando? Não, a mandinga é isso aqui, ó, que fica aqui dentro daquela gordurinha amarela. A gordurinha. Uhum. E o sobrecu é essa parte inteira? É essa parte inteira aqui, ó. Ah, tá. Força, Alexandre. Força. Esse daqui era o quê? A galinha ou o frango? Como é que você essa sabe? Essa é a galinha. Dá pra ver? Dá. Quer ver? Vamos ver. Vamos ver se eu acertei. Senão vai ter os dois ovinhos aqui. Os dois ovinhos é o macho? É o macho. Eu acho que aqui é a galinha. Alexandre, me falaram que a carne da galinha, da franga, é mais macia que a do frango, do galo, não é isso? É verdade? Diz que é, mas... Diz que? Diz que é, mas eu acho tudo a mesma coisa. Você acha igual? É. Aqui, ó, tem que tirar... Deixa eu pôr aqui. O que é isso aqui? Aqui tem que tirar isso aqui, que é o fé. Mostra o fé aí. Vamos ver o que é o fé. Ih, ele saiu inteiro, ó. Que bom, porque se arrebentasse... É, se arrebentasse. Como a gente tira inteiro, porque tem sorte na vida. Ah, quando tira inteiro é porque tem sorte na vida? É,
Pô, mas você vai querer mais sorte ainda, Alexandrina. Eu deixa quero. Um pouco pros outros. Não, eu quero mais sorte. Tu já tem muita. Não, mas eu quero, Chico. Eu quero sorte na vida. Tu quer mais? É que eu já tenho mesmo. Não, essa daqui é a galinha, ó. Aqui, agora acabei é de descobrir. Você sabe que é a galinha? Descobri o quê? Descobri aqui, ó. As... que é as os ovas? Ovinhos. Aqui, ó. Isso aí vai se transformar em ovo. Em ovo, era. Ah. Era. Tá vendo? Coloquei. Obrigado. Zero bala. Aqui é o coração. Limpo, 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 mais do que a minha consciência. Aqui vamos ver se a gente acha o papo. O coração. O papo dela tá grudado no espinhaço. O filho não comeu. É pobre. A banha da galinha serve pra inflamação de garganta. Eu dava para as meninas quando a gente morava lá na roça. O que, que você vai fazer com essa aí? Então eu vou fritar, que é para eu guardar, para dar um pouquinho para as crianças. Ah, você frita e guarda? É. Igual guarda. Banho de porco. É. Para tosse também, se faz no peito, sim. Usava o Valdomiro na roça, você? Usava. É? É, mas... Minha mãe guardava. Sua mãe guardava também? Guardava, passando no peito, se começar a tossir demais, uh-huh. Começava a doer o peito, né? Aí ela pegava e esquentava a gordura da galinha, a banha da galinha, e passava assim no peito, assim, ó. Por fora. Solta toda aquela... Aquele catarreiro, assim. É, uhum. É muito bom. Legal. É, na aqui que eu... a gente fala, né, isso é coisa de antigamente, mas não é. Isso aqui é um santo remédio. É, mas o povo de hoje não quer saber disso, não, né? Quer saber. Não, já acho que a gente tá falando besteira, isso aí. Tudo é médico, tudo leva no médico, leva no médico. Toma injeção. Faz exame. É, já tá diluída. Toma antibiótico. Vai na farmácia. Gasta dinheiro. Lá não tinha... Dando dinheiro ao médico lá e não é curado. É, porque fica fazendo aquela inalação, o tempo todo. Eu dava. Banha de galinha com chá de sabugueira é um santo remédio. Ah, dava o chá de sabugueira. Mas aí você jogava a banha dentro do chá? Colocava no... Devia no ficar chá. Um gostinho bom, hein? Oh! E açúcar se botava? Colocava. Pra criança conseguir engolir aqui. É, né? Mas eu já dava assim, ó, pra ela não perder o coisa. Eu já fazia o chá, já colocava numa colher pequenininha. Ah, tá bem pouquinho. Dava bem pouquinho, pra depois eu dava o resto do chá. Pra não ter que perder aquilo ali, sabe? E não tá todo mundo vivo? Tá vivo? E forte, né? Então. E o sabugueiro, você usava pra mais alguma outra coisa também, não? Ou era só pra... Só pra fazer chá. Só pra fazer chá. Mas eu sei, mas pra que que servia o chá? Pra gripe. Pra gripe? Pra gripe, é. Aqui eu já ouvi o pessoal da roça falar que dava pra sarampo. Diz que também, né? Já ouviu mas falar outro também? Dia, é. Outro dia, aquele senhor de lá do... Dali da... João do Pulo. Ele me deu. Ai, Deus, o sabugueiro. Mas o sabugueiro é o quê? A flor ou a folha? A flor. É a flor? Aham, é a flor. A flor, né? É. Que usa aquelas branquinhas. É, ele me deu. Ó, você já tá cortando aí, eu não tô nem sabendo o que você tá cortando. Você não vai falar pra mim? Ô, Chico! Eu pensei que você tava prestando atenção. Não, eu tô prestando, mas eu tenho que saber. O povo quer saber o que é os pedaços. Ó, aqui é coxa e sobrecoxa. Então, agora nem todos os pedaços eu não sei. Não sabe o nome? Eu não sei o nome todos. Ah, mas os tudo bem, mas é que eu queria mostrar para as pessoas como que você corta. Ah, tá. Para cortar é sempre na junta. Para cortar sempre na junta, de tudo assim, ó, sempre na junta. E esse tá fácil de cortar? Esse tá. Que ele não tá duro, ó. É que eu já peguei uns frangos aí que você tem que dar uma martelada, né? Esse daqui não precisa. É. Daqui não vai precisar. E ele é novinho, ó. Tá vendo? Isso aí é o peito. Não, é da coxa. Ah, é da coxa. É da coxa. Sobre coxa? Sobre coxa. Uhum. E aqui é da coxa também, ó. Eu não gosto de cortar miudinho não, porque senão depois a gente nem vê o que vai comer. Ainda mais que é caipira, né? Ainda mesmo, né? É. Aí. Vamos cortar uns pedaços. É. Você tá muito engraçada com esse óculos. Parece fantasiada. Ai, ai. A versão madame da Alexandrina. E alguma filha sua sabe fazer isso, Alexandrina? Nenhuma. Nem a Ivana?
Nem a Ivana. Mas a Ivana... Ela... Não, a Ivana ela corta a galinha, mas matar ela não mata, não. Matar ela não mata, né? Não mata, não. Ó. Só eu mesmo, menino. É. Por isso que nós estamos filmando, Alexandrina. Matando galinha. É, seres em extinção. Essa Alexandrina sabe tudo. Convencida. Ela sabe que é convencida também. Até isso ela sabe. Mas se é dos outros dizer, eu mesmo falo. Os outros são muito lentos, né? Você não já é. Fala antes. Eu né? Já falo antes de falar. E aí, Alexandre? Estão na luta ainda? Tá, tá no primeiro. Jogou os pés tudo fora. Não, os pés eu não vou jogar fora não. Desse daqui eu ponho. Ah, isso sim. Esses daqui eu não jogo fora não. Tu come pé, Duna? Ah, eu amo. Não, então não vai jogar fora. Pé, pescoço, mas só que eu vim matar, né? Ai. Não, mas não tem nada não. Ô, Duda, não tem nada não. Eu fui com pena de Duda. Não sei porquê, eu não tenho pena de nada, menina. Você não tem nada, será que eu sou comida, né? É comida. Não, porque tipo assim, às vezes quando eu era pequena, a Duna, eu falava assim, ah, eu não vou matar, não. Ela falava, tem que matar, porque é pra aprender. Um dia você vai precisar e quem que vai matar? Tem que aprender. Eu com 10 anos, ela já mandava eu matar. Olha, pode um negócio desse. Você matava com 10 anos? Eu com 10 anos, eu já matava aquela, né? Ela ia matar, disse assim, não, aprende, vamos, mate você. E eu tinha a opção. E era desse jeito, segurava com os dois pés dois e cortava o pescoço para sangrar. Ela só fazia então molho pardo? Não, ela fazia diferente também. Mas era assim que matava, do mesmo jeito. Matava do mesmo jeito. Do mesmo jeito. Daí ela não tinha perdão. Se eu dissesse não mata, eu não vou matar que eu tenho medo. Não, ela forçava eu matar. E nisso eu fui criada. Mas como que ela forçava? Que poder que ela tinha? Pois é, elas assim, não, é você que vai matar e não conversa porque é você mesmo. Olha, e eu tinha opção? Não tinha. Criança, né? Não apanhando, não mata, tá apanhando. Não era? Ela puxava sua orelha, o que ela fazia? Ela puxava. Puxava, beliscava. Ai, meu Deus. Minha mãe também gostava de beliscar, gente. Eu não sei, ela não tem orelha grande, porque ela puxava que eu abanava assim, de tão quente que ficava. Por que as mães não pensavam na vida, não? Ai, torneio. Eu tinha conceito tutelado, família. Ah, tá. Hoje em dia não pode mais. Hoje não pode. Se fizer, então tudo é rebelde. É, mas eu não sou rebelde, mas... Hoje se você falar que vai bater, as crianças mesmo falam. Vou pro conceito tutelado. Eles já sabem, né? É, pior que é. A Luana era pequenininha, ela falou assim com a avó. Se me bater, tem o conselho do teu lá. É. Olha aqui, Chico, esse daqui que era o macho mesmo, não falei? Esse é o macho. Esse é o macho. Tem as duas bolinhas aí? Tem. E come as duas bolinhas, não? Não. Por que não? Oxi. Oxi, tem tanta coisa boa pra comer, vai comer as bolinhas. Joga aí no meio, ninguém vai ver o que é. Credo, Chico. Deve ser proteína igual. Ah, sai fora. Os ovos do galo? É, qual o problema, gente? Eu não como nem o... Cadê, Alexandre? O que é que eu não conheço? Mostra lá que ela não conhece, mostra pra Duda. Cadê? Bota na mão aí. Pera aí. Eu quero filmar também. Pera aí. Aqui, ó. Aqui. Não, é tipo uma ovinha. É tipo uma ovinha. Não jogue fora, não. Quando a gente ganhava neném, a avó das meninas, não sei como é que ela conseguia tirar essas bolinhas fora com eles vivos. O quê? A avó das meninas fazia, capava frango. Mas pra que tirava vivo? É, mas o frango ficava ele pra engordar. Pra engordar, porque... Acho que a mulher não podia comer isso aí quando deu a luz. Não podia comer, aí chamava de capão. Ah, isso era que era o capão. Esse que era o capão. Era. Mas se fica por dentro, como é que ela conseguia tirar por fora? Eu não sei como é que ela conseguia tirar. Acho que ela... Ela metia o dedo no buraco do peito. Ela já sabia onde que era o lugar. Que a avó das meninas fazia isso. É, gente, a avó do das céu. Meninas arrancava. Ah, então e lá na Bahia, a maioria das pessoas come capão, assim. As mulheres de primeiro filho... Não... Aí come essa pecinha aí? Não. Não, não tira come. Isso. Tira não isso. Come. Não come. Não pode comer não isso. Não pode comer o frango sem capar.
na Bahia. Entendeu? Mas depois que deu a luz ou quando estava grávida? Não, depois que deu a luz. Ah, depois que deu, na dieta, né? Aí retalhava, porque não tinha geladeira, e colocava lá no sol para secar, para comer aquilo ali de pirão. Caramba, pirão de sal é muito bom. É muito bom, menina. Pirão. Olha, eu vou te falar esse negócio que você tá jogando fora aí. Eu jogava dentro do frango ali, ninguém ia ver. Que era do frango? Ô, Chico, tu quer comer os ovos do frango, é? É, pra ver se ajuda. Faz coisa. Pra ele, Alexandre. Dá pra ele comer, isso ajuda ele, Alexandre. Mas que é galo, né? Ele quer comer, quer virar um galo. Eu sou galo no chinês, eu acho que também. Credo, Chico. Aí, Alexandre. Suspende, que o galo tá vivo. Olha, o outro estourou, olha. Tá vendo? O outro estourou, mas não ficou inteiro. Olha aqui o outro. Ah, esse é o outro. Esse é o outro. Vem lá, ó. Tô comendo alguma coisa. Que... Ah, o rabinho dele tá até banando. Essa aqui é a parte de minha do frango mais preferida. É o sobrecu? É o sobrecu. No Rio chama sobrecu também? Chama. O dia ela tirou um grandão e jogou fora. Quem? É, ela jogou fora do outro frango. Ah, mas que ela era fez. De granja, não era? E o que tem? Ah, de granja não é muito bom, não, porque diz que a gordura acumula os venenos. Os hormônios tá tudo lá, isso tá certo. É verdade. Não é bom, não. Comer. E diz que até a pele do frango, de galinha de granja, não joga é bom fora, comer. Eu arranco tudo. Eu também arranco. É porque na gordura que acumula o hormônio mesmo. Pois é. Isso aí. Agora eu gostei, Alexandrina. Eu não como. Isso aí você mostrou sabedoria. Ah, tem gente que frita pra comer, não. Tem nada, tem tanta coisa. Isso fritinho deve ser bom mesmo. Não, fritar o... A pele, né? É, mas da galinha de granja. Ah, tá. A galinha de granja eu tô fora. Os hormônios baixam os meus. De hormônios já baixam os meus. E não é pouco, hein? Nossa mãe. Sai de perto. Ah, é bem polvorosa nos hormônios. Alexandrina, você terminando de cortar aí, vai fazer os temperos. Vou fazer os temperos. Deixa ela um tempinho. Você deixa um tempo deixa no tempero? Deixa um pouquinho até eu... Até a gente... Ficar com fome. Ficar com fome. Sabe que ela vai cozinhar rápido, Chico? Eu acho. Essa galinha aqui é nova? Uma meia hora de fogo você cozinha. Eu acho que sim. Nesse fogão aqui, nossa mãe do céu. Nesse fogão mesmo. Nesse fogão. Esse é um fogão. Eu agora sempre estou cozinhando aqui nesse fogão. Sim. Ah, o povo tá falando assim que esse gás tá muito caro aqui, que o povo paga lá R$60. Então, mas por que que aqui é caro? Por que que aqui tão caro? Não sei, também não entendi. Tão achando que eu tô rica, é? É, vai ver que é, né? Não, mas o rapaz... Nossa! Ó, lá em Monteiro Lobato é R$60. Então, mas por que que aqui no aqui os caras estão fazendo isso? Não sei, Alexandre. Isso aí é um mistério. Estão olhando pra minha cara, tá achando que eu tô rica? Não é tô, porque não. Tu tá famosa. Ela sai fora. Você viu? Esses são os inconvenientes de ser famosa. Não é? Enquanto ainda não é rico... Você sofre um pouco. Só sofre, né? Você só é famosa, né? Nossa, não. Ah, olha aqui, ó. Esse negócio aqui na pia, escorre até ali, ó. Olha quem tá achando bom ali, ó. Ah! Ele vai sair nos pedacinhos, ele tá já comendo. Tá achando pronto. Ele tá achando pronto. Já tá achando pronto. Passando bem, né, Zulu? Mastigado. Ele nem tá comendo aqui tudo. Tem umas holandras que tem que tirar também. Holandras. Holandras? É, isso aqui, ó. Mostra direito esse negócio aí. Ó. Da onde que é? O pescoço? Do pescoço, é. A gente também tem no pescoço da gente. Ah, é tipo aquelas coisas que ficam inflamadas quando você tá doente? Isso. Gânglio? É. Íngua? Holandras. Holandra. Aqui, que fica aqui. Holandra. É. Aqui, ó. As holandras, ué. Esse aqui, esse ó. Aqui. Esse aqui que tem que tirar, ó. Vai devagar. Qual que é? Esse aqui, ó. Ó. Esse aqui tem que tirar das galinhas, ó. Aí, eu acho que eu nunca tirei, Alexandrina. Nossa. Eu fazia frango assim na roça. Eu nunca vi essas coisas aí que você tá falando. Pois tem. É. Pois tem. Quer dizer, eu já vi, mas eu não tirava, né? Aí eu tiro. Eu tiro porque ela me ensinava a tirar. Tu faz do jeito que Dona Cia do mesmo fazia. Jeito que ela me ensinou. Aqui, ó, mais. Só que você não puxa a orelha de ninguém. Não, não puxa.
Por enquanto. Por enquanto, não. Não, porque eu detesto. Quando eu puxar cabelo e orelha, eu detesto. Isso não tu tá te no... lembra daqueles Nossa, tempos, né? Nossa, não. Credo. Agora aqui é a moela, ó. Como é que é? Moela. A moela. A moela. A moela. Tá cheia ou tá vazia essa moela? Tá cheia. Tá cheia? Tem que abrir, ó. Mas vocês ficaram sem comer 2 dias. Mas mesmo assim, ó. Ainda tem coisa aí dentro. Ainda tem. Isso aí o Zulu vai comer. Vai. Olha lá, ele aqui. Aqui você arranca a pele. Ah, tem que tirar a pele da moela? Tem. Não pode comer com a pele. Ela é dura essa pele, né? É. Não. Não? Aqui a gente bate ela pra ela não ficar dura. Como é que é? Bate? É, pra ela não soltar rápido. Aqui, ó, tá vendo? Não. Aqui é a moela. Sim, o que que você, que eu quero ver você bater agora? Peraí, ó. Aqui ela tá limpinha, ó. Sim, sem a pele. Sem a pele. Eu pensei que você ia bater. Aqui? Ah, você bate antes. É, pra soltar a pele. Entendi. Não, eu pensei que você batia depois pra não. Ela ficar molinha, macia. Não, aqui ó, arranca a pele dela. Aqui é onde se junta a comida. Bom, suas filhas não sabem fazer, mas elas vão ver no vídeo, né? É. Elas vão ver quando eu ir dessa família que elas quiserem comer galinha, daí elas fazem. Se é que elas não vão comprar pronto. Ah, mais fácil. Mais fácil comprar pronto. Bom, agora deu 4 pedaços de moela, né? Porque é, você abriu em 2. Aqui é o coração. Na Bahia, a gente, quando uma mulher, que a gente matava a galinha, que tinha uma mulher grávida, a gente abria aqui pra adivinhar o filho de quem ia ganhar. Como assim? De que homem que era? Se era. Ah, se era homem. Se a criança era mulher. A gente abria aqui, ó, na pontinha do coração. Tá, mostra aí, vamos ver. Olha, abre aqui na pontinha do coração. Uhum. Se ficar fechado, é homem. Se ficar aberto, se ficar aberto, é mulher. Ah. Tem alguma filha sua que tá grávida? Não tem. Chama? Deus é pai, não é padrasto. Tu não quer mais, não. Não. Ah, tá doido. Que legal. É, agora... Essas coisinhas são interessantes que você conta. Agora aqui é a banha da galinha que eu vou fritar para dar para as crianças. E os médicos não escutam e não me chamam de doida. Isso aqui é remédio, gente, ó. Você frita e dá para as crianças uma gotinha que arranca todo o catarro. Muito bem. E agora, vamos picar os temperos? Não, ainda falta aqui, ó, pé. Ainda tem? Ah, os pés tem, você vai tirar pés. A pele deles. A pele eu já tirei, as unhas. As unhas. É, aqui. Assim, as unhas. As unhas da galinha. Esses dandanhos aqui tá bonito. Eu não gosto quando ele dá aquelas outras galinhas que fica lá no açougue branco. É. Sabe assim? Esses daqui não, esses daqui. Esse aí viveu, né? Esses daqui viveu. Como é que você chama isso aí? Gandanho? Eu chamo pé de galinha. Aqui que o povo chama de gandanho. Ah, é aqui que o povo chama de gandanho? É. É o Valdomiro que chamou de gandanho, é. Então. É. Ó, tá tudo aqui. Tá tudo aí. Tá tudo aqui. Eu vou pôr mais um pouquinho de água, que eu vou pôr umas gotinhas de limão. Ah, você ainda põe limão para tirar cheiro? É, eu vou pôr o limão. Vou lá pegar o limão e os temperos que a gente vai fazer tudo aqui, né? Ah, você vai fazer tudo aqui? Tudo. Falta aqui uma casa organizada. Não, quando a dona da casa é organizada, a casa automaticamente se organiza, né? Mas não é verdade? Lascou-se. Lascou-se. Um limãozinho. É. Fica bem gostoso. Mas esse limão é só pra tirar o cheiro, né? É. Não, agora não passa mais de pano aqui não. Eu vou...
Alexandrina, se você gosta de tudo rápido pra ontem, como é que você foi ficar com o Valdomir, hein? Ele no começo era rápido. Ah, no começo era rápido. Ele foi ralenteando com o tempo. Ele foi ficando lento. Ficou ficando lento? Ele foi ficando lento até quando ficou de vez nele. Pertigador no começo. Agora, vamos ali pegar a cebola e eu acho que ele nem escutou ainda o que a gente tá falando. Vamos pegar o cebola e o coentro? Vamos lá. O Valdomir era muito esperto. Você vê como que ele era esperto? E ele chegou até aqui. Pois é, ele era muito esperto. Pois é. Cuidado com a boca. Essa semana eu vou plantar mais. Gente, olha, isso aqui vai ficar muito bom. Olha, olha o tanto de coisa. Ô, Alexandrina, você sabe o que é isso que ficou muito legal que você fez naquele galinhada? Eu vou fazer de novo, vou jogar de novo. Colocar no fim. É. Aquilo dá um toque, viu? Nossa, eu vou dar, eu vou fazer. Gostei agora. Esse daqui que é maior. Nossa, olha que tacho bonito, olha, Zé. Uau! Olha. Isso aqui é marido, hein? Nossa! Quem que lavou o tacho? Quem? Muito quem? Bem, Valdomiro. Valdomiro que lavou, ai, viu, gente? Valdomiro que lava as panelas aqui em casa. Mulheres invejam, hein, Valdomiro? Vendo aí? Mó talento pra lavar uma vazia, né? Eu vou para os Estados Unidos lavar prato nos Estados Unidos. A única hora que lento funciona, né? Tem que ter talento para lavar. Ela fala, sou lento. Na hora que eu lavo uma vazia dela, fala que eu não sou lento. Valdomiro, é só pega, no lento. Você não pega a colher de pau lá, fazendo favor? Colher de pau. Vou bater em você? Não. Ah, agora gostei, meu Valdomiro. Inverteu os papéis. Que horror. Eu mereço isso, eu mereço. Merece? Porque tanto que você falou que ia bater nele, agora... Eu não. Nem mulher não se bate nem com uma flor. Nem com flor? Nem com a flor. Só com uma flor que pode bater. Mas, do caso contrário, não. Agora eu vou pôr... É... Não, mas ninguém merece. Não, ninguém merece. Bom, salzinho. Salzinho. Olha. Você vai ter que botar o dobro depois disso aí. Depois isso aí não é nada. Não, acho que tem pimenta do reino. Pimenta do reino. Ó. Pimenta do reino. Mas ele você está economizando os temperos? Eu não. Estou achando que está economizando. Aí, Chico. Olha. E pimenta do reino não se põe muita, porque dá queimação depois. Aonde? No estômago. Ó, coloral. Coloral. Coloral você não economiza. Não, coloral. Lindo não. Coloral. E agora? Acho que você peça. A concha está aqui. Ah, beleza. Agora, olha. Agora os verdes. Os verdes. Nossa, e bem verde. Cebola. Cebola. É cebola ou cebola? Não, é cebola. Ah. É que eu tô tentando imitar o jeito que você fala. Pimentão amarelo. Tô tentando imitar o baianês. Uhum. E tomate. E pimentão vermelho junto. E pimentão vermelho junto. Aqui o pimentão vermelho. Olha. Aqui é pimentão. Uhum. Muito bem, eu tô gostando de ver. Ó. A Alexandrina tá ficando mais didática, tá explicando melhor a receita. E agora vinagre. Vinagre, porque todas as receitas de carne da Alexandrina vai vinagre. O vinagre dá um cheiro, nossa, maravilhoso. Ó. Vinagre faz soltar o cheiro, parece. É. E um pouco de óleo. Ah, claro, né? Não vou pôr banho de pouco. Chico, fecha o olho e não veja que ela está colocando não, óleo. Não, não olha, Chico, não olha. Não olha. Tira o olho fora. Tira o olho. Tira fora o olho, Chico. Agora vamos sacudir. E não sacuda os albergues junto. Epa! Eita! Ó. A galinha tá pulando.
Ei, a galinha tá pulando. Nossa, menina, olha. Já soltou o cheiro. Já soltou o cheiro, tá vendo? O vinagre faz soltar esse cheiro. É verdade. Agora aqui, ó. Ficou bonito, não ficou? Ficou. Aí você vai deixar... Vou deixar um pouquinho aqui. Aí. É, um pouco aqui. Pra ela ir tomando tempero. Pra ela ir se acostumando. Daí eu vou lá pegar a panela de água quente. Aquela panela preta, Valdir. Pra pôr água pra ferver. E aí você vai deixar o quê? 15, meia hora? Uns 15 minutos. 15 minutos. Uns 15 minutos, só pra ela tomar o tempero. Sim, senhora. Essa torneira, ela está abanada igual... Eu não sei... Igual porque... a dona. Não. Eu não vou falar que ela é igual a Valdemir, porque... Porque não é. Não é. Torneira não é. Torneira é mais... Está abanada. Espera aí. Aqui, ó. Aqui, ó. Ah, tá. Você vê que eu tenho que ter um olho aqui e outro lá, né? Vamos ver. Agora vamos voltar aqui. Agora é de verdade. Agora é de verdade. Galinha, você vai sair. Meu tempo do sal. Porque essa galinha, ela é... rápida. Ela, eu acho que ela vai ser rápida. Mas eu acho que ainda não dá pra ficar mais um pouquinho, acho, né? Que dá, sim. Não, dá porque o pé... Quando ela tá... Olha, o pé já tá arribando a saia. Olha, tá vendo? Como é que é? Quando ele arriba a saia que já tá já cozinhado? Já tá bom, olha. Já tá ficando bom. Tá vendo que ele já tá arribando? O que, que é arribando a saia? Ah, soltando a pele? É, é. Arribando a saia. Arribando a saia. Essa é boa. Chico, isso aqui tá muito bom. Agora eu vou. E aí, não tá na hora do sangue ainda? Não. Ainda não? Não tá não. O sangue é a última coisa? É a última coisa que põe. Você vai aí botar... eu ponho o sangue e depois eu ponho os temperos. Os pimentão, os tomates, cheiro verde. Ah, tu já pegou mais cheiro verde? Não, vou lá pegar agora. Vou pegar agora, né? Vou ver se já tem aqui na minha hora. Ô, louco! Mas quem que ia comer isso aí agora? Se não tiver, eu ponho uma rosa dessa lá dentro, ó. Uma rosa. Não tem, mas aqui tem muito mato também. Todo mundo gosta de molho pardo. Todo mundo come ela molho pardo, né? Ué, mas vamos fazer a molho pardo. Fazer quem, não a molho quiser pardo. Comer, quem não quiser comer, come não sem o molho. Lava bem o frango e come. Ah, minha Maria, não é? Eu já vou pôr, não vai ter graça. Peraí, peraí, Alexandrina. Mostra aí esse negócio aí. Aqui é o sangue pra fazer o molho pardo. Uhum. Como é que você tirou isso aí do pescoço da galinha? Tirei do pescoço da galinha com... Botou dentro do vinagre. Com água e vinagre. Ah, tinha água também. Tinha água um pouquinho também e o vinagre. Pra porque o vinagre é pra não ficar muito azedo. A água pra não ficar tá muito azedo. E é. O vinagre é pra não cortar. E o vinagre pra ele não talhar. Não talhar. Não talha, olha. Tá vendo que ele não talha? Ó. Quero ver. O sangue fica ver. Perfeito assim, não talha. E aí quando você jogar lá dentro, ele vai talhar, não? Não, ele vai também ficar não pretinho. Talha. Não, não só vai. Só vai escurecer o negócio. É, é. Então joga. Esse é o verdadeiro molho pardo. Porque é do sangue da galinha que eu tô fazendo. Não é sangue comprado. Não é sangue batizado. Não é sangue batizado. Tá pagão o sangue. É sangue pagão. É sangue pagão e verdadeiro. Olha aqui. Ele dá uma escurecida mesmo, né? Dá. Aí, ó. Aí, ó. Tá vendo que ele ficou escuro?
Ficou mais escuro mesmo. Ficou. Fica. Bem escuro. Bem escuro. Agora eu tô vendo que ficou escuro. É, aí ó. Vendo? Agora deixa aí que ele vai. Vai cozinhar, tem que cozinhar o sangue. Aí depois a gente joga os temperos. Entendeu, Chico? Entendi. Você tá filmando, Chico? Tá filmando, Chico? Quem quiser pode comer nessa bacia aqui, ó. Ó, deu uns 40 minutos aí já. Deu água então, depois, agora. Você pôs a água. É, agora eu vou pôr o tempero. Já tempero. Vai pôr? Já. Senão mergalha, né? É. Senão mergalha. Mergalha é quem? O frango? Frango, se deixar muito tempo ele mergalha. Ah, já tá nesse ponto? Já vou pôr. Cebola e coentro. Oba! Cebola. Nossa, o pé da buticaba tá carregado. Olha! Aí deixa esparramado aí em cima, né? É. Essa boniteza. Nossa! Gente, isso aí que dá água na boca. Olhar essas coisas assim. Aham. Acho que a gente tinha que cozinhar sempre com essas cores, viu? É. A comida fica muito fica mais outra. Linda. Menino, mas eu tô parada naquela coisa lá. Ficou bem assim a panela do homem. A panela lá. Olha, olha. Ah, foi por isso que você viu na panela do homem, você começou essa onda, né? De fazer, botar esses pedação grande. Uh-huh. A gente tem que... É vivendo e aprendendo, vivendo, né, e aprendendo, Chico? Assistindo televisão e aprendendo, né? É, vivendo e aprendendo. Olha pra isso. Tá lindo, nossa. Agora comer isso aí, gente do céu. Nossa. Com um arrozinho branco. Nossa. Ai, ai. Será que eu vou comer antes, Alexandrina, para experimentar? Pra falar pra turma? É, porque daí fica eu. Eu experimento um pouco. Ah, tá. Pra turma aí, tu filma eu? Aham, filma sim. Vou lá buscar o prato então. É, quer? Mas o povo não vai comer aqui? Vai, mas deixa eu chegar pra comer primeiro. Ah, tá bom. E daí você filma eu só. Tá bom. Senão fica aquela muvuca aqui. Muvuca, né? É. Muvuca, muvucada. É. Aí você traz. Eu seguro a câmera e você vai lá. Isso, é. Eu vou lá buscar o prato. Pronto. Já pode filmar. Aí você já vai filmando aí, se você quiser filmar. Vou filmar a minha horta aqui. Gente, essa é uma hortinha que eu fiz. Adoro isso aqui, esse pedacinho, gente. Gente, eu sou muito feliz. E quando eu vejo essa hortinha aqui, mais feliz eu fico. Eu quero uma roça para eu plantar. Eu quero um quintal para eu plantar, gente. Cebola, coentro, tudo. Aqui é milho. Ali é... Tá falando sozinha, Mariana? Tá falando sozinha, é? Tô falando com a câmera. Alexandre, tá. Oh, é. Cuidado que às vezes fica tudo escuro e eu não apareço. Não, mas na última vez. Agora tá aparecendo minha cara? Tá aparecendo você, tá. Legal. Bom, uhum. Então eu vou experimentar antes de todo mundo. Ah, tá. Pra não ficar aquela muvuca só. Tá bom. Que parte que eu pego aqui, Alexandre? Qualquer uma? Qualquer uma. Se você gostar de carne, você pega o peito. Se você gostar, você pega a coxa. Eu vou pegar uma coxa. Eita, essa coxa aí tá bonita, tá cara. Bonito. Tá grande? Tá grande. Ó, vou pegar um molinho. Aham. Uhum. E pimentão. Pimentão. Ah, é o pimentãozinho. Vou é, pegar o pimentão. Põe pimentãozinho. Belezura. É. Uiá. Agora tirar o óculos e o chapéu, porque... Não sei como de chapéu. Não, né? É, eu acho que se você ficar aqui, acho que fica mais melhor. É? É. Porque daí não fica escuro. Ah, né? Tá. Melhorou? Melhorou. Ah. Ficou mais claro. Ficou mais claro, né? É. Olha. Bom, agora eu vou experimentar o molinho com o arroz. Aham. Você colocou arroz aí? Coloquei. Arroz da Duda, uhum. Não tem nada a ver com o seu. Nossa. O dela é firminho. Aham, uhum. Oi, não põe defeito no meu arroz. Não? Mas olha, gente, esse molho tá maravilhoso. Tá maravilhoso? Mesmo. Muito bom. Coma a carne. Não, eu vou comer o pimentão. Nossa, esse fogão, gente, é tudo de bom nesse quintal. O pimentão, nesse ponto, uhum. É delicioso.
Tá bom o molho. Tá bom? Tá com gosto de galinha mesmo? Tá com gosto de tudo que é gostoso, tudo. Sabe? Tudo. Uhum. Assim, frango caipira, tempero baiano. Nossa, que da hora. Cheiro de fogão de lenha. Ave Maria. Alexandrina, divino. Divino. Tá muito bom. Tá vendo? A textura dele, assim, não é aquela coisa mole, assim. Uhum. E não tem aquele gosto de granja, né? Não tem. E nem também de galinha da terra, porque foi muito bem cuidado. E não tá duro, sabe? Aham. Uhum. Nota. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11! Obrigado, Alexandrina. De nada, Chico. Muito bom. Valeu aí buscar aquele frango lá naquele Nossa, fim de mundo. Nossa, valeu, né, Chico? Obrigado. Obrigado você também ter trazido esse frango pra gente comer hoje. Opa. Agora eu vou lá buscar, o pessoal vai almoçar aqui. É, pode chamar o povo. Vamos lá, Lu. E aí, Alexandrina, tá bom? Uma delícia! Luiz Capixaba aqui. Luiz Capixaba? É. Luiz Capixaba de Curitiba. Gente, vocês, viu? Pelo amor de Deus, né? É. É. Fica quieto, Chico. Fica quieto pra gostar de você. Fica quieto pra gostar de você, Chico. Deixa eu ler. Mas quem mandou tu fechar o troço? Luiz Capixaba. Gente, agora nós vamos para a sessão marionete. Sabe o que é esse seu marionete? Não. Abraço. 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 Mas eu fiquei muito atrás. Ah, não, é porque não dá pra você ver, tá, mas você tá aparecendo. Ah, tá bom. Você é a que toma mais espaço no vídeo, Alexandre. Não se preocupe que você é bem espaçosa. Eu acho que a câmera tá focada mais pra você do que pra nós, Guilherme. Tá, pra tá mamãe, mesmo. Né? Tá mesmo. É. E aí, o que, que é? Quais os seus abraços, Alexandrina? Oi. Ah, não, vamos falar da comida primeiro? Vamos. Gente, essa. É, que é? Galinha ao molho pardo estava divina. Os franguinhos foram abatidos na idade certinha. A carne estava consistente, macia. O tempero estava maravilhoso. Mais uma vez, a Alexandrina mereceu a nota 11. A máxima que dá para merecer. Amor. Assim, pena de quem não comeu, porque a turma fala: ah, não vou comer porque tem sangue. Mas nem parece que tem sangue. Aquilo lá é um tempero, assim, que com tanto sabor que tem ali. A gente sente uma coisa gostosa ali, não tem gosto de sangue? Eu nem sei que gosto que de sangue tem, mas não. Assim, ó. Eu, na hora que eu comi, eu até esqueci que tinha sangue. Aí depois que falaram, eu falei assim, nossa, mas eu não senti gosto de nada. Eu só senti gosto de comida de verdade. É. Parabéns, gente. Obrigado, Chico. Não, obrigado, Alexandrina. É. Mas tava gostoso, agora tá? Agora vou mandar um abraço. Seus abraços, madame. É, João. João Paulo de São Paulo. Um abraço! Um abraço! Um abraço para João Paulo de São Paulo, São Paulo. Capixaba! Não, não, é o Luiz Capixaba de Curitiba. Ah, tá, desculpa, gente. Desculpa, gente. Faz de conta que vocês não ouviram. É. Um abraço para Luiz Capixaba. Capixaba de Curitiba. De Curitiba. Um abraço! E aí, vai dar para mais alguém? Um abraço para Dona Nadi e a Lívia, que é a neta dela de 7 anos. Lívia, não esqueci de você. Aí você dá um abraço na sua irmã também. E que Deus abençoe a vocês tudo. É, me dá aqui. Deixa eu ver. Tem mais? Tem seu agora? Ah, não, deixa eu ver só um negócio aqui. Rapidinho. Agora eles vão procurar na Bíblia. É. Onde que tá o capítulo? Ah, meu Deus. Ah, tá, ai, esses dois dão trabalho. Não, esquenta a cabeça não, Chico. Não, por isso que eu tô de chapéu, pra não esquentar. Mas... Não, não tá na Globo. A Globo paga caro. É, né? Paga caro mesmo ficar esperando lá. Fala. Ah, Sônia de Belo Horizonte. Um abraço, Sônia. Tô esperando você. Pode vir. Marcelo de Tatuapé. Maria e Maria... Ah, tá, outra. Ah, Marcelo de Tatuapé. Um abraço, Marcelo de Tatuapé. Maria de Cerqueira. Um abraço, Maria de Cerqueira. E Luiz da Vila, de Brasília. Um abraço, Luiz. Da Bahia, desculpa. Da Bahia. Da Bahia.
Esse já foi no vídeo passado. Ah, é? Ah, então tá bom. Eu acho que é só isso, então. Estão procurando aqui, mas vai dar tempo de achar, não. O que, que é? Tem abraço aí? Tem duas mulheres que pediram. Cristão, vem. A Cristina Bel. Você que vai dar. E Vitória da Conquista da Bahia também, viu? Abraço pra vocês, viu? É que às vezes ela nos esquece, mas eu tô aqui pra lembrar. Eu sou contra a regra. Eu sou contra tudo. Aconteceu já. Vai, Chico. Agora, Chico, manda você, vai. Posso mandar? Vai. Pessoal, primeiramente quero agradecer vocês, pedir desculpa, porque eu não estou dando conta, porque tem um tsunami de comentários e gente que quer entrar em contato comigo. Então, eu vou pegando assim o que eu consigo para dar abraço para vocês, tá? E se eu não olho as mensagens, é porque realmente não tá dando tempo. Essa baiana aqui me dá um trabalho danado. Agora nós vamos viajar pra Bahia, vou voltar, vai ser dobrado, entendeu? Eu vou curtir na roça, ela me inventa de ir pra Bahia, então, nossa senhora, agora vai ser uma doideira a minha vida. Mas aqui tem alguns abracinhos para as pessoas, pessoas contempladas de hoje. Bom, Dona Marlene e o Seu José de Bragança Paulista. Um abraço! Abraço! Daiana de João Pessoa. Um abraço! Abraço! Sávia, Eugênio e Sofia de Brasília. Um abraço! Abraço! Aline de Juazeiro do Norte, Ceará. Um abraço! Abraço! Regina de Belo Horizonte. Um abraço! Abraço! Leandro e Luciádria da Irlanda do Norte. Um abraço! Abraço! Daniela de São João del Rei. Um abraço! Abraço! É a Nevinha Gomes de Mamanguape, Pernambuco, Paraíba. Um abraço! Abraço! Val Pereira de Manaus. Um abraço! Abraço! Cadê o abraço, Valdomir? Você tá muito sono. Tá abraço dormindo, também. Né? Nossa, o Valdomir tá dormindo, gente. Valdomir. Não, é esse frango. Esse frango é frango. Não, deu uma dor dele. Você viu o tamanho do prato que ele comeu, bicho? Não é pra menos, Chico, né? Tava bom, né? A Cláudia Milena de São Gonçalo. Um abraço. Abraço. Cadê o abraço, Valdomir? Um abraço. Maria Lourdes de Recife. Um abraço. É isso, Valdomir. Lourdes de Campo Jordão. Um abraço. A Noeli de Berlim, um abraço. Silmara Picone de São Carlos, um abraço. Abraço. Silvana de Tibagi, um abraço. Abraço. Luísa Rodrigues de Amparo, um abraço. Abraço. Marcelo Marinho de Barreiras, um abraço. Abraço. Márcia de Santa Rita, Paraíba, um abraço. Abraço. Fernanda de Curitiba, um abraço. Abraço. Diogo e Priscila de Barueri, um abraço. Abraço. Wagner de São Carlos, um abraço. Abraço. A Débora da França, um abraço. E a Simone Kivo Amen e família do Japão. Arigato. Gente, obrigado pela força que vocês dão pra gente. Até a próxima. Até a semana que vem. Né? Eita, até a hora que... Um abraço pra Ana Padovani. Quem? O que ela tá falando? Não sei, ela tá falando outra Ana língua. Eu não entendo essa língua. Pelo amor de Deus. Um abraço Deus, pra Lu. Mas pela milésima vez ela mandou um abraço pra Ana Padovani. Pelo amor de Deus, cara. É muito puxa-saquismo, cara. Dá um jeito nessa baiana aí, viu? Deixa ela comer. Hoje eu curo ela. Cura. Ai, que louco. Ai, ai. Tchau, gente. Tchau, gente.